para aqui, caralho! Vocês estão deixando porra pra os caras trabalhar, cara? Vocês têm que parar com isso, rapaz! Vamos fazer o que vocês têm que fazer! Outro, rapaz! Tá? Eu não tenho calma não, bicho! Eu tô aborrecido com vocês já aqui dentro do bairro, cara! Eu faço mesmo. E aí? Tá? Eu faço mesmo. É. Deixa o povo ficar à vontade, pô. Trabalhar. Deixa, pode trabalhar à vontade. Tá? Fica passando pé, caralho. Isso aqui não é açúcar, não, caralho. Qual que é o problema de fiscalizar por aqui? É? Qual a atenção do serviço? Mas deixa o povo trabalhar, cara. Por que tu não passou aqui antes? Vem, por que tu não passou antes? Não, pode ver. Por que tu não passou antes? Calma. Passou hoje? Tá calmo. É assim não, né? Tá errado. Tá errado. Então o que você não quer fazer? Fazer aquela água lá imundíssima. Por que você não quer aquela imundíssima lá e você não ajeitou? Eu não sou contigo. Tá calmo. Ah, o caralho, velho. Eu tô eu por recebo um grande desses caralho que vem aqui dentro do meu bairro, querendo ficar branca. Pode vir, pai. Pode vir, mas não fica querendo atrapalhar outra vez o serviço dos outros que... Mas eu claro, você fazer nada, que foi que tu pisou aqui? Calma, seu mentiroso.